responsible. Welcome and enjoy yourself. Thank you.
Vai, vai, vai. Bora, vai, vai. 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 V
Joga com toda a gente. Joga com toda a gente. Joga com todos. E quem é que puxa serve em mim. Já.
Vai, vai, vai! Fica! Fica! Fica!
Se a gente troca,
Faz gol!
Falta essa galinha, tá cheia de dor. É, André.
هذا الشيء. Thank you.